fight again. Se eu falo de amor, é de uma forma popular. Que não tem amor pelo povo brasileiro. Não me representa aqui nem no estrangeiro. Uma das piores distribuições de renda. De morrer, talvez você entenda. Confesso para ti que é difícil de entender. No país do carnaval, o povo não tem o que comer. Ser artista, popstar, pra mim é pouco. Não sou nada disso, sou apenas mais um louco. Clamando por justiça, igualdade racial. Preto e pobre, você não vai ser igual. É natural o que fazem no Senado. Quem engana um povo, simplesmente renuncia o cargo. Não é caçado, abre mão do seu mandato. Próximas eleições, bota a cara como candidato. Falso em memória, canso esquecido. Não foi assim comigo, esqueci como um bandido. Se quiser reclamar de mim, reclame. Mas fale de novelas e do filme do Mandame. Quem teve no Brasil, no programa de um lugar. Rebolou, vacilou, agachou, depois pra voltar pra América e avisa pra Macron.